Americano, não sei com relação a você, mas eu larguei tudo e fui embora. Valeu. Americano, vou falar uma coisa pra você. Eu larguei tudo e fui embora. A partir de hoje o canal vai parar. Já parou. Não tem condição mais. Ai, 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 ai. E você acredita em tudo que eu falo, né? Mas é verdade mesmo. Dessa vez é verdade. Porque a partir de hoje, a partir desse vídeo, vocês não mais, pelo menos por algum tempo, verão vídeos de estúdio aqui no canal. Porque o Americano de Araque foi pra estrada, meu filho. E dessa vez eu não fui de moto. Por enquanto, vai ter uma viagem de moto ainda. Dessa vez eu fui de carro. E tô indo ali dar uma olhada no carro. Não sei se vocês conhecem meu carro, mas eu tenho uma Pajero. Uma Pajero TR4 2006 que bebe mais que eu. E provavelmente bebe mais que vocês. E é lá que nós vamos. Vamos dar uma olhadinha nesse carro aí. Porque o Americano está indo de férias com a família. Sabe pra onde? Minas Gerais. Ver o resto da família. Então, como eu tenho que levar mulher, cachorro, papagaio e periquito, vamos, filho. Como eu tenho que levar mulher, cachorro, papagaio e periquito e criança, então eu vou ter que ir de carro. Mas você vai viajar junto comigo e vai ser uma aventura muito legal, porque tem algumas cidades no destino que eu tenho certeza que você vai gostar. Epa, será que eu viro aqui ou na outra? Na outra, que não pode. Ô tio, tá doidão, né? Pulando no meio da rua. Vamos passar por aqui, porque aqui pode virar. Acho que é mais fácil do que ir pelo centro ali, que tá muito cheio, papai. Tem que ir lá na oficina, dar uma olhadinha, que eu mandei arrumar algumas cositas na pajerona, velha. Porque a bichinha vai cortar o estradão. E você vai junto. Cara, vou falar um negócio pra vocês. Você sabe que YouTube não tem férias, né, cara? Então o cara se coloca no YouTube e faz vídeo, e faz conteúdo, e trabalha todo dia. Todo dia. Ainda acho uns boca guampa pra falar que o cara não trabalha. Acorda de manhã, procura o conteúdo, faz o texto. Eu não faço nem texto mais, né? Eu dou uma lida e o texto vai na cabeça. E grava, né? Grava, edita. Aí você edita, você tem que, além de editar, você tem que fazer um título legal, fazer uma capinha. O que é capinha? Aquela parte que vai, é a capa mesmo, né? Tem que construir aquilo ali. E o mais legal, a capinha, oh, fechou aqui o negócio, cara. A capinha tem que comungar com o título, que tem que comungar com conteúdo pro cara clicar e assistir. É, meu amigo. Ainda acham uns aqui no YouTube e falam assim: ele tá fazendo clickbait. É, tá fazendo clickbait, né? É, não é clickbait, não, abençoado. É simplesmente fazer o chamar a atenção da pessoa no meio de uma plataforma que sobe, acredite ou não, 1 milhão de vídeos por segundo. É isso aí. Ou por minuto. Deve ser por minuto, porque 1 milhão por segundo acho que é bem pouco. Mas enfim, você já imaginou isso aí? O seu vídeo, ele é 1 em 1 milhão. Vamos botar por minuto, mas eu acho que é por segundo mesmo. Vou até dar uma olhada nessa métrica aí pra falar com mais assertividade pra vocês. Mas enfim, pô, será que não posso virar pra lá? Pô, que lugar ruim de virar, hein? Então, vamos virar assim mesmo. Vamos meter. Acho que não podia não, mas agora já fui. Não tinha placa nenhuma também falando que eu não podia, senão eu não teria ido. Eu só vi o desenho da pista. Ele tava meio esquisito de virar pra esquerda. Mas como eu tenho que entrar ali, eu já passei a rua. Vamos, filha. Vamos, preferência nossa. Só aí. Só mete o pé. Mete o pé na jaca. Vambora, meu filho! Então, Americano, é isso, cara. E aí eu preciso ir pra estrada de carro e preciso levar a família pra viajar pelo menos um pequeno.
pequena, uma pequena parte de alguns dias, né? Vai dar uns 8, 9 dias. E nesses 8, 9 dias vocês vão assistir vídeo da viagem. E vocês vão me ajudar. Mas não é essa rua. Puta merda, eu passei direto da oficina. Tô doidão demais, hein? Passei direto, a oficina é ali. É ali. Achei que era na outra esquina, mas é ali. Mas não dá nada, tamo pertinho. E vocês vão me ajudar, porque se o canal cair, fica ruim pra todo mundo depois. Então eu preciso colocar esses vídeos da viagem, deve entrar de dois em dois dias. E é isso aí, pai. Vamos lá. Olha ela aí, ó. Olha ela aí, papai. Chegou minha peça? Não chega, né? Só amanhã. Falou que só amanhã. Tô sujo. Tá sujo? Não dá nada. Que deu aí? Não existe como, né? Aqui, ó. O óleo fez tudo isso aqui dentro. Não, mas... soltou os pinos. Tá bonita? Você lavou as peças? Ah, essas é as velas novas, né? Vela nova. Olha as velhas, ó. É 4 cilindros esse carro? É, 4 cilindros. Daí isso aqui, ó, vai dentro disso aqui fixo. Ah, tudo fora. Tu viu a quantidade de óleo que tava aqui dentro? Mas engraçado, quando eu fiz um... óleo lá atrás, na tampa. Era daqui? Tudo a tampa. Ah. Era aquelas borrachas que eu devia ter mostrado tudo. Mas então o vazamento que tinha era esse. Eu creio que sim. Não deve ter outro. Porque lavava pra baixo. Tá. Secou assim de ressecar, sabe? E me fala uma coisa. Quando eu fiz o motor desse carro, será que não foi feito essa parte, não? Ou não foi, será? Se os caras colocaram. Eu comprei um monte de peça, um monte de trem. Junta, tá aqui, ó. Mas também tem 4 anos já, né? Então tá na hora já. A borracha é mole, ó. Ah, ela resseca, cara. Igual o teu, isso aí. Ela resseca toda assim? Ó, essa aqui é velha, ó. Tirei agora da tampa ali, ó. Botei, ó, só, ó. Caralho, bicho. A tua tava toda esgamelada isso aqui, ó, de seca, ó. E aqui é um retentor onde vai aquele tubo, tá? E essa aqui se trocou já, essa junta aí? Tudo, as borrachinhas, passei silicone pra não pingar mais na vela, tudo. Tu viu? Ia se esquentar, tem que ficar na estrada é pior, ó. Não, aí não dá. Mas aí, sorte que eu disse, eu vou conseguir as velas, né? Quando não, eu fiz meu banho de óleo. Isso... todos fazem, aquele ali tava cheio também. Aham. Uhum. Duas velas também, só que ali deu eu consegui trocar. Uhum. E esse aqui eu não teve, o resto é tudo pronto. Podia tirar esses plásticos dessa bateria depois, ainda não? Resto, puxa fora, dá pra, não precisa nem tirar, corta com um negocinho e puxa pra lá. É rápido, amanhã, né? Amanhã vem, eu monto elas no lugar e faço funcionar. É, vamos aí torcer pra chegar amanhã. Que é, né, cara? Testei o... é, americano, é isso aí, né? Quem tem carro velho, meu filho, tem que gastar dinheiro. É impressionante. E gasta, viu? Mas eu gosto. 4x4, pajeirinha. E aí, qual que é a ideia? Vamos sair daqui de Chapecó dia 22... hoje que dia 20, é, o dia que eu tô gravando é dia 20, daqui a dois dias, dia 22, na quinta-feira, passar o Natal com a mãe, em Coronel Fabriciano, Minas Gerais, que é a minha terra, né, cara, daqui lá são 1.700 quilômetros, então não dá pra fazer num dia só, nem se quiser, ainda mais de carro, né, de moto já é um Iron Butt, de pajero, que nem é um carro, é uma outra coisa, não sei classificar aquilo ali, carro não é. Um negócio doido de dirigir. Aí é mais difícil ainda, porque aquelas ali, 2006, manual, 4x4, pesada pra caramba, motor 2.0. É um carro pesado e um carro que não curva bem, né? Então você já viu como é que é, né? Carro mais alto. E aí, mano, é, vai dar uns dois dias pra chegar lá. Dois dias o dia inteiro, saindo cedo, né? Então não vamos fazer isso, vamos sair cedo. Aí vai ter vídeo dessa odisseia aí pra vocês. Vamos passar o Natal e depois vamos fazer um giro lá em Minas. Tô querendo ir lá em Diamantina, não sei se vocês conhecem. Cidade histórica lá de Minas. E eu tenho um apreço muito grande com a cidade de Diamantina, porque foi a cidade onde eu me criei, cara. Porque embora tenha nascido no leste de Minas, uma fase da minha vida eu morei em Diamantina, dos 6 aos 12 anos de idade, e eu me lembro como se fosse ontem isso aí, é impressionante. Então eu quero fazer um tour lá, conhecer, voltar em alguns lugares, sacou? Eu acho que vai ser bem legal. Então vocês vão comigo, e aí eu peço ajuda, americano, porque o canal não pode parar, não pode parar nesses dias aí.
Já vou te aproveitar e pedir para você, que eu não pedi no início, se você não é inscrito, chegou agora, faça sua inscrição para dar aquela moral pra gente. Se você é inscrito, confere a sua inscrição, deixa um like no vídeo, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais, dá aquela moral pra gente aí, pra gente conseguir manter a relevância dentro do YouTube e ajudar a gente aí a se manter aqui no canal relevantes, beleza? Dá aquela moral. Então, saímos na quinta, você vai viajar junto comigo, vai ter cobertura total do conteúdo aí. Dá aquela moral pra gente. Olha, que é aí? É uma, acho que é uma Dafra, uma Dafrinha, eu acho. Massa a motoca, hein? Bom, ei, cuidado aí, doidão. Não sei se é uma Shopper, ah, não sei o que é. Não consegui ver direito. Passou muito rápido. Ah, papai. Ô, rapaz, tem um pastel ali. Se tiver, eu vou comer um pastelzinho. Só pra fazer uma meia boca. Tá aberto? Tá. Ih, é hoje. É hoje, pai. Hoje não vou comer um pastel. Calma, tio. Calma aí que tem que ter espaço pra todo mundo. Não é não? Deixa eu ver se já tem. Tá bom, mano? Tem um pastel aí já? Já tá saindo? Tá saindo já? Tá fazendo? Não, é feito na hora. Ah, é na hora? É. E quanto que é? Quer olhar o cardápio? Quero. Você aceita Pix? Ou tem cartão? É, vem um de carne mesmo. Carne? E um caldo de cana também, sem limão. Pode ser? Cara, pastelzinho comido. Bati um papo com o cara do pastel ali, gente boa pra caralho. Não o moleque, o cara depois que chegou pra... Aquilo ali acho que é irmão dele. E é isso aí, americano. Vou chegando na finaleira aí. Como eu disse então, cara, dá essa moral pra gente aí. Pra ajudar a manter... A manter essa audiência aí no canal nesses dias de viagem. Fechando a viseira aqui, fica melhor o áudio pra vocês. E vamos pra frente. Beleza? Abração pra vocês aí. E volto da estrada, papai. Bora, filho.